Vamos para a Baía de Azam. Nos ajude a lutar. Vocês vão pôr todos em perigo se começarem uma briga. Os mongóis estão agredindo nossos anciões, punindo eles por um prisioneiro que fugiu. Seus anciões não têm nada a ver com isso. Onde eles estão presos? Tem um perto do santuário. Os outros devem estar nas casas. Como planejavam entrar? Os portões estão fechados. Tem uma fresta na cerca do portão. Quando jovens, a gente fugia por ela. Vou usar ela para entrar. Fiquem escondidos até eu abrir todos os portões. Obrigado, senhor. Já aviso, sem peixe, sem comida. Se não comemos, vocês não comem. Precisamos comer. Vá pegar peixes. Oi, o que você está fazendo?
Dedenmez motor çatıkla. İni tulu mu samuray o yor somsono. Yanar ne gün har bu? Ben har tutuz ben. O ça derçmedin. Serim çıtöbe. Dara motor çadakwe. Yamır ne gün har bu? Yumavka. Enukçe samuray orhas nas pusat hertin bemeyu yumaqa yav çat ekte bolgomçtoy akhar uchivu uktir polokno subota Ne oluyor yosta? Erten ben o. En hard kuz ben. Otse, yamurtaş bitin be gara. Dara motor sadak be. Çıtmedin, serim çıtı öbe. Dara multar, çadak ve. Yamırdayım Harbo, yumaka. Yav çat, ekte vatkam çıtı.
Senhor, por favor, me solte. Você vai ficar bem. Está ferida? Estou bem. Queriam que eu curasse os doentes. E você recusou. Fique aqui, até eu cuidar dos outros. Por favor, liberte o nosso ferreiro, Izumi. Os mongóis estão prendendo ele numa das casas. Mostre como fazer aço japonês, senão arrancamos sua cabeça. Perdiu.
Corkuti! Vai se arrepender! O que está dizendo? Oi, Arvo! Senhor, por favor, me tire daqui. Logo vai estar livre. Está seguro agora? Tinha certeza que iam me matar. Eles já mataram o ferreiro. Não, ele escapou. Você também vai. Fique aqui até ser seguro. Faça a nova rede de pesca.
cavalo não trabalhar, eu chuto. Você não trabalhar, eu chuto. Você trabalhar ou chuto de novo. Кэсэн хүн өөр байноу мэдээдээр. Асаг адуурсан ойр байна. Оцгүй! Ямар нэг юм харбоу. Энэ харагдахгүй л байна. Уцаа дээрж мэдэн сэрэмжтэй байна. Дороо мултар чадахгүй. Ой! Өдөө кэгчэ харда! Харжин! Нэг хүн! Senhor! Aqui não é seguro. Corra! Зогцондо. Por favor, eu tenho família. Амасац. Хозер зогцондо. Миний мөдөгөө. Явц тусдээ. Үгүй ээ. Não se mexa. Você é o chefe? Sou. Os mongóis ameaçaram matar meu povo a menos que eu aceitasse obedecê-los. Eu estava prestes a desistir. Você teve força para resistir. Fique escondido até ser seguro para sair. O comandante mongol tomou minha casa.
Por favor, expulse ele e liberte todos nós. Você está livre. Está tudo bem, vou lidar com seus captores. Obrigado, senhor. Chiharu! Samurai! Você torturou e abusou do meu povo. Aceite o comando mongol para seu povo não sofrer. Você é mentirosa e covarde. A única coisa que você merece é a morte. Não aceito nada além da sua cabeça. Ah!
Lorde Sakai, tem um momento. É importante. Sim. O que foi? Aqui fora não, senhor. Por aqui. Meu nome é Ryoe. Essa é a minha loja. Quer me vender algo? Ah, não, senhor. Ah, aqui está bom. Ninguém vai ouvir. Me diga do que se trata. Meu vizinho, Haruo. Ele parece suspeito. Ele sai da cidade ao anoitecer. Some por horas. Volta de manhã. Ontem eu o segui. Ele foi para uma casa queimada perto do cemitério e falou com bandidos. Bandidos? Não pode ser coisa boa. Vou descobrir o que estão tramando. Obrigado, Ryoe. De nada, senhor. Talvez possa melhorar seu arco. Velocidade, alcance e poder. Mira e alcance impecáveis. Morte, de longe. Obrigado. Até mais, meu senhor. Estou aqui! Alec Bolchit! Holok Jinakulna! Yeah!
Não conseguiria sem você, garoto. Quem vai lutar? Aquele mercador disse que seu vizinho encontrou bandidos aqui. Parece abandonada. Vou investigar. Refeição de alguém. Comeu há pouco. Muitas cinzas. A fogueira foi usada muitas vezes. Curativos velhos. Pouco sangue. Ferimentos leves. O mercador tinha por que suspeitar. Preciso me esconder. Esperar o vizinho no mercador e os bandidos voltarem. Mongóis nas estradas. Acho que estão nos procurando. Vamos logo. O que trouxe dessa vez? A estátua de Inari. É valiosa. Nem sei como os mongóis não a levaram. Vamos enterrar com o resto. Ladrões. Preciso segui-los. Fique bem atento. Os mongóis já passaram pela casa, mas até agora todos estão seguros. Ouviu isso? Cavalos! Mongóis! Já foram. Vamos. Tivemos sorte. Eles pegaram o pobre Tamon na estrada. As patrulhas estão piorando. Deve ser aquele samurai. Tem mongóis atrás dele por toda a província. Tomara que ele mate os ingleses.
Quase lá. Quanto antes saímos da estrada, melhor. O que houve com o Tamon? Os mongóis empalaram ele. Em cima de um formigueiro. Ele gritou por uma hora. Que horror. Vamos acabar com isso. O que estão fazendo? Melhor enterrado do que num navio. Não parecem ladrões. Rápido! Tem algo errado. Já chega. Não se mexam. Droga! Fomos seguidos! Espera. É o samurai. Ainda bem, senhor. Que reação estranha para um ladrão. Não somos ladrões. Você tirou os mongóis da Baía de Azamo. Mas e se voltarem para saquear? Estamos escondendo o mais importante do nosso santuário. Só para garantir. Soltaram. Terreno. Venham rápido. Ukon? Não devia ter deixado os outros. Os mongóis acharam a casa. Nosso povo está preso. Vou matar eles. Quantos mongóis? Não consegui contar todos. Quem sabe lutar? Eu e o Kihei. Vocês comigo. Vocês protejam o povo na casa. Com quem? Mongóis! Com tudo que tiverem. Atacar! Tem mais vindo! Devíamos ter fugido! Eles não vão desistir! Desgraçados entraram? Não. Vocês afastaram eles. Nós não. Foi o Lorde Sakai. Quem são essas pessoas? Viajantes fugindo dos mongóis. Gente que perdeu seus lares. E vocês as protegeram? Tentamos. Não estão escondendo itens de valor para roubar depois? Não, senhor. Não queremos ficar ricos. Depois de ver o que os mongóis fizeram, só queremos ajudar. Então me ajudem a levá-los para a Baía de Azamo. Vão ficar seguros lá.
Parem! Conheço bandidos de longe. Não são bem-vindos aqui. Eles estão comigo. Essas pessoas precisam de abrigo. Até os bandidos. Senhor, não pode confiar neles. Lutaram para defender essa gente. Vão ajudar a cidade. Como quiser, senhor. Abram os portões! Deixem todos entrar! Não sei como agradecer, Lorde Sakai. Proteja Azamo como protegeu essa gente. Prometo que vou. E diga a eles onde encontrar o que enterrou quando os mongóis forem embora. Com certeza. Obrigado pela chance de provar meu valor. Piche num pacote de pólvora. Vai grudar em quem eu jogar. Não tem como evitar a explosão. Thank you.